O menor de idade com iniciais LH tem apenas 15 anos e, segundo a polícia militar, tem vários envolvimentos com o crime. Ele, inclusive, costuma ameaçar a família. Polícia Militar não pôde gravar entrevista com a nossa equipe de reportagem, mas nos confirmou que os policiais estavam fazendo rondas na cidade de Demerval Lobão quando viram o menor de idade com um revólver calibre 32 e mais três munições. O menor foi apreendido e conduzido aqui para a Central de Flagrantes, onde agora está à disposição da justiça. A polícia ainda não sabe. Onde o menor conseguiu o revólver? Segundo informações, ele também é acusado de vender entorpecentes.